Olá, eu sou o Suspiro. Olá, sou o Baco Lee. Tenho 14 anos. Tenho 17 anos. E toco como? Toco bem. Olá, sou a Pia Elétrica. Olá, eu sou o Birrinhas. Tenho 11 anos. Também eu. E toco o Esquisitório. E eu toco. Olá, meu nome é Hugo e toco uma mini bateria. Olá, meu nome é Mariana e eu toco caixa. Olá, minha opinião é de novo. Fala mais alto! Olá, minha opinião é pandeiretas e tal caixa com pandeiretas. Olá, eu sou o Cromo da Bola e gosto de... Não, e tal caixa. Bora. Olá, eu sou o Fritos e tal caixa. Olá, sou a MC e tal caixa. Olá, eu sou o responsável Júnior e toco também. Olá, eu sou a Vanda e toco trompa. Olá, eu sou o Transinhas e toco trompa. Olá, sou o Transinhas 2 e toco o bongo. Bongo! E toco caixa. Eu sou Farturas e toco ferrinhos. Não? Não. Eu sou ensaiador do grupo. Yeah, eu sou o Mário. Yeah. Yeah. Yo, liga! É o Mário e toca a guitarra. O que te fez entrar no Estambora? Quando eu era pequeno eu gostava de tocar muito. A minha parte da família é cantor e parte da produção. E tu? São barulhentos. O barulho. A produção. As caixas. Tostarolas. Foi bem fixe. Gosto. Porque gosto de música. Motivação, gosto de música. O papo também ajudou, não é? E é isso, acho que o Estambora é um grupo muito bonito e é por isso que fez entrar no Estambora. Eu entrei no Estambora até porque eu já gostava de música e experimentar e não sei o quê, então eu decidi experimentar. Acho que foi isso. Eu entrei no Estambora porque eu gosto muito de música e o tambor é um instrumento que envolve muito trabalho, então eu acho que é bom. Faz-me trabalhar mais. Eu gosto de tambor porque gosto de ouvir os tambores e tenho curiosidade em tocar. E agora tenho os tambores porque adoro. Achava que era uma responsabilidade. Eu estou lá. Cheguei a esta idade e vi que estava pronta e comecei a tocar. Falo e segui a isso. Para ti os tambores? Às vezes os putos são bonitos, às vezes ficam ali a brincar, mas pelo menos eles são bonitos. É isso que importa. Porque é fixe, é como se fôssemos uma família aqui. Isto dá muito trabalho e eu quero ajudar a isto se envolver mais. Que inspiração tens nos tambores? Antes nós tocávamos sem guitarra, quando entrou a guitarra começou a ficar mais interessante, não é? Depois houve mais elementos, cada vez entravam mais elementos e isso agradou o pessoal, os elementos do grupo, e isso acho que foi a minha inspiração. E de entrar novas pessoas? Yeah. Os meus amigos e o palco. A mesma coisa. Ver os meus colegas todos, tipo... A tocar. Exato, a tocar. Então acho que me inspira por isso, ver o Paulo todos os dias connosco e essas coisas, acho que a paciência que ele tem connosco, acho que nos inspira. Depois quando tivermos a descer as escadas, eu tocava mais uma hora. Bora! É a mim dá-me o espírito, bora! Acham que o esforço que fazem vale a pena? Porquê? Acho que vale a pena. Depende dos dias. O resultado vê-se de sábado passado. Se vale a pena, vale. Para já, toda a gente que está aqui. Porque é um grupo bastante diferente.
E se não fosse os tambores, se calhar não estavam, juntos. Depois, a nível como banda, acho que todos os meses nota que toca melhor. Se daqui a um ano vamos tocar melhor, acho, também acho que sim. Se às vezes aos sábados me apetece, mandava-vos todos ir para o Inter mais cedo. Alguma vez pensaram em entrar numa banda de percussão? Nunca pensei, porque quando entrei, não tinha ideia que ia entrar, mas quando entrei tinha 10 anos, então acho que nunca tinha pensado em entrar para uma banda de percussão. Sim, não tinha pensado nisso, era muito criança. Muito... Eu não sabia que gostava de tocar. Eu sempre gostei de fazer muitas coisas, mas, e uma delas era música, dançar e etc. Mas tocar, acho que nunca pensei assim, ah, vou tocar. Então, pá, de progressão não, mas tipo, fazer música, sim, tocar. Fazer bandas é fixe, mas tipo... Dá trabalho. Tem que dar trabalho e não... As pessoas, tipo... há coisas que as pessoas começam e não acabam. Mas as coisas não podem ser assim, tem que ser esforço. E tu, Pablo, há 20 anos atrás pensavas lidar com... Com pessoas birrentas? Acho que tocava numa banda de. Tocava percussão numa banda de gaitas de solos, acho que foi. E gostava muito da banda, a banda depois simplesmente acabou. E por isso, se calhar por isso é que me esforço tanto agora para vos manter motivados para tocar. Principalmente, principalmente por acreditar naquilo que todos os elementos da banda fazem. Se eu achava há 10 anos, quando comecei a fazer os ateliês com o Hugo, o Hugo ainda cá está, acho que é o único. Está cá do início. Se eu achava, quando comecei com o Hugo, que ia dar no que deu hoje em dia, não achava. E se eu, naquela altura em que fazia jogos de meia hora com percussão, porque eram pequenos jogos de percussão que duravam meia hora, e se nessa altura me dissessem que íamos ter um acantonamento e que íamos tocar durante 3 horas seguidas para gravar um vídeo, eu provavelmente diria que não. Porquê é que vocês continuam nos tambores? Porque se parássemos, acho que era um enorme desperdício. Pá, yeah. Acho que o tempo que todos dedicamos, todos, vocês que todos sabem, justifica. Acho que se parássemos, ou se deixasse de viver, acho que era um enorme desperdício de tempo. As pessoas dão-se bem, as pessoas gostam de tocar. Às vezes temos os nossos dias bons e maus, mas já se fez tanta coisa. E que o Mário disse e que não é fácil de fazer, porque há muita gente que diz, ah, eu gostava de fazer isto e não sei quantos, mas depois até mesmo o Valentim estava a falar do futebol e que é o futebol e que toda a gente gosta e vais fazer uma equipa, perdem o primeiro jogo e depois no jogo a seguir não aparecem metade deles. E os tambores já tiveram tantos jogos maus, já tocámos para as gaivotas, já tocámos sem instrumentos, já nos partiram instrumentos, pá, pronto, já tivemos tantos momentos maus e no entanto continuamos. Sim, vai acontecer. E vai acontecer. E de mês para mês. Ficamos melhor e somos cada vez mais, portanto não... Apá, acho que parar era... Não fazia sentido. Se tivéssemos um grito, como é que seria? Sei. Qual que era o grito? Hashtag força tambora. Até-se me queria até pelo lanche. Oh, Pablo! Lanche! Bolacha! Bolacha! Lanche! 1, 2, 3, bolacha! Bolacha, Maria! Ok, obrigada, podem ir. Qual é a tua inspiração no Stamborn?